Fala, garotinho. Acho que todo mundo que vem hoje aqui, né? Deve vir. Tá com já menor. Chegando no Fala, garotinho. Feliz aniversário, né? Tô aqui, ó. Só acabou de raiar. Nem comecei a live, mas já tô aqui parabenizando aí. Um feliz aniversário. Que seja um dia e um ano aí, né? Espetacular. Acredito que sonhos estão sendo realizados e que você continue aí nessa jornada, trazendo alegria pra você, mas alegria aí pra todo mundo que está ao seu redor, né? A tribo te ama muito, eu te amo muito, acho que todo mundo aí valeu, tem um presente especial, né? O aniversário é seu, mas o presente é nosso, estamos juntos e vambora, né? Vamos pra cima, que a gente ainda tem muito aí o que conquistar, muito aí, né? Muita coisa boa pra viver. Tamo junto, tomara. Garotinho. Valeu, Gal, obrigado, viu? Obrigado por tudo, obrigado por acreditar em mim. Obrigado por me levar pra perto de você. Obrigadão, véi. Fala, garotinhos! Sabe que não podia faltar eu, né? Então, eu vim te desejar um feliz aniversário, que você possa aproveitar o seu dia. Você é uma pessoa privilegiada em meio a tanta coisa ruim que vem acontecendo nos últimos anos. Nos últimos dias, você tá fazendo mais um ano de vida. E dizer o quanto você é incrível, o quão amigo você é. Obrigado, e o Leti. Quanto eu gosto de você. Eu também, velho. E te agradecer pelas mensagens que você me manda na semana, perguntando se eu tô bem. Queria te agradecer por se importar comigo de verdade. Por ter um carinho. A gente tem que fazer comigo, um pelo outro, minha né? Mãe, às vezes. Pelo Gal, por todas as pessoas. Aí, Dona Val, volta. Salve, Dona Val. Tem um coração se a Dona Val aparecer, eu vou ficar de cara. É o que a gente tem que fazer, né, Led? Enorme, que a cada dia que passa, você tem conquistado o mundo, né? Obrigado. Então, você merece o dobro de tudo que você tá conquistando, de tudo que você tá realizando, né? É um sonho. E dizer que você é merecedor de tudo isso. Obrigado. E que você possa crescer cada vez mais e eu possa estar junto com você nessa jornada. E sempre te apoiando, sempre te agradecendo também. Obrigado, cara, que e é isso. Que tudo dê certo na sua vida. Valeu, Leti. Um beijo. Amém, que você Tchau. Fique bem, que a gente fique bem. Fala, garotinho. Caô. Aqui é... É nada. Dona Val. É nada, véi. Eu tô... Agora pronto. Fala, garotinha, Dona... Véi, vocês falam que não, mas Dona Val cola na live, véi. Cola na live, Dona Val, véi. Dona Val, mãe da Leti. Eu sei. Tudo bem? Tudo. Parabéns, felicidades, obrigado, tudo de bom pra você. Deus te abençoe, te dê muita saúde, muita paz, muito sucesso. Tô de olho nas suas lives, hein? Olha eu lá. Só falei vocês. Tamo junto. Valeu. Chama naquela. Chegou o seu dia, o dia do cara que é Luiz, que é a Sofia. Olha a felicidade por onde vai. Cara, eu tenho orgulho por ser sua afilhada e poder conviver diariamente com você. Eu te amo muito. Também, e aproveita o seu dia. Tô com saudades. A mãe do Felipe é a minha melhor amiga, minha tia. E quando eu tive a minha filha única, eu escolhi o Felipe para ser padrinho e a minha tia para ser a madrinha. Eu te amo muito, Felipe. Você também. É meu companheiro, meu amigo, meu parceiro. É uma honra fazer parte da sua existência. Eu e Sofia. Minha prima, mãe da Sofia. Temos muito orgulho de você. Nós te amamos, você pode contar comigo para tudo. Você sabe disso. Eu te amo. Também, né? Um beijo. Feliz aniversário. Obrigado. Aí, ó. Oi, namorado lindo. Oi. Tava aqui lembrando que há um ano te arrastei pra comemorar seu aniversário, lembra? Lembro. Você tinha inaugurado seu canal aqui fazia bem pouquinho tempo. Tava começando, e eu vi, né? E senti as suas dúvidas e inseguranças. Mas também eu percebi a sua diversão e vibração. Quando ao me encontrar, falava bem assim: namorada, hoje foi muito legal. 93 pessoas me assistiram. E eu, analfabeta digital, não entendi o que isso significava. Mas eu sabia da importância desse seu projeto, principalmente para a sua realização pessoal. Por isso, eu fico tão feliz hoje em poder homenagear a sua vida e comemorar suas conquistas. Eu vibro muito com cada uma delas. Obrigado. Como se fossem minhas também, sabe? Você me enche de orgulho e inspiração. Eu desejo que você curta muito esse seu dia, brilhe no seu ano e aproveite muito sua vida.
Eu e a Alice amamos você demais. Até já já. Um beijo. Fala, galera. Ah, obrigado, galera. Eu vou falar pra vocês uma coisa. Tem muita coisa difícil na nossa vida, na minha vida, que essa live faz ficar suportável. E eu agradeço muito a vocês pela companhia, pelas brincadeiras, pelo apoio. Obrigado pelo apoio. O que que é isso? Eu ia falar isso daí depois que eu falasse isso, eu ia falar. Eu ia falar, cadê o Lidinho, né? Cara, obrigado pelo apoio. Obrigado por vocês melhorarem meu dia todos os dias. Porque a pessoa fala aí que eu sempre tô alegre. Eu não tô alegre sempre não, velho. Muitas vezes eu tô muito triste. Muitas vezes eu tô muito triste. Muitas vezes, assim como na vida de vocês, vocês falam que estão na good. E às vezes eu não tô na good também. Por alguns motivos. Mas quando eu abro a live, começa a melhorar. Quando eu começo a cantar, quando eu começo a conversar, e aí eu fico feliz de verdade mesmo. E não tem um dia que quando eu termino a live, eu não tô melhor do que antes, saca? Todos os dias, quando eu termino a live, eu posso estar muito cansado, mas eu sempre tô melhor do que quando eu abri, sempre. Então, obrigado. Obrigado mesmo, de coração, pela presença de vocês. Salve, BT. Tudo bem? Salve, rei. Tudo? BT, queria dizer pra você, cara, que primeiramente, feliz aniversário. Valeu, rei. É um prazer ter te conhecido, beleza? Você é um cara muito animado. Animado muito a gente da tribo. É um prazer ter você junto com a gente aqui na tribo Gaules, né? Você que é do cenário 1.6, um grande amigo do Gal. E desde o início, né? Quando você apareceu, eu sabia que seria ótimo ser seu amigo. Porque se o Gal é o teu amigo, é o teu colega. Ué. Confia em você. Então é lógico que cabe a nós confiar também. Ah. E de ter feito, né? Foi maravilhoso te conhecer. Não me arrependo de nenhum momento que a gente viveu junto e que a gente ainda vai viver. Beleza? Beleza. Tenho certeza vamos sim, que nós véio. Vamos zoar muito ainda nessa vida, nas lives. E é um prazer imenso ser o teu brother, beleza? Valeu, ser eu também. Parça, ser o teu mensup, cara. Tenho certeza que eu sempre serei o teu mensup, tá bom? E valeu, hein? Você brilhar, foguete não tem asa, né? Queria dizer também, cara, que você é uma pessoa que tem tesão, cara. Tem tesão. Porra, cara. Que você tem tesão, quando eu tô emocionado, tu fala as merdas dessa, de verdade. Ah. E que você tem tesão, cara. Tesão, tá, cara. Tem gente que acha que tesão tá, é só... Bugou. Sexo, né? Pimba. Mas não. Tesão é pela vida também. Ah, e você tem tesão pela vida. BT... Te amo muito, meu rei. Valeu, hein? Te amo muito mesmo. Tá muito bem, obrigado hein? Pelos conselhos, por essa pessoa maravilhosa que você é, tá bom? Obrigado por tudo que você fez por sempre. Mim. Você obrigado sabe pela que você amizade. Pode contar comigo sempre, tá bom? Tamo junto, garotinho. Ai, caralho. Vê se faz mais IRL. Tô fazendo, velho. IRL é o melhor, um dos maiores do Brasil. Pode ter certeza. Confia na Cal.
Você só tem a crescer mais. Você é a cara do RL. Deve ser maravilhoso passar um dia com você. Tá bom? Obrigado aí. Tamo junto, rei. Um beijo no teu coração. Conta comigo sempre. Abração. Abraço. Tchau, tchau. Tchau. Ai, bicho, não dá nem pra me emocionar que o bicho me manda negócio do tesão, o bicho mistura. Galera, agora eu vou falar uma coisa pra vocês agora. Na verdade mesmo. Gank do Liminha. Liminha, eu não tinha visto, desculpa que tá mutado. Obrigado todo mundo. Liminha, obrigado pelo gank. Obrigado, rei. Obrigado pela sua parceria, pela sua amizade. Né? Obrigado por... Nossa história aí se cruzou, né? De um jeito... Muito doido, né, velho? Muito doido, velho. Graças a Deus que a história se cruzou. Graças a Deus que eu tenho o maior orgulho de... Quando a galera fala, porra, quero o gameplay dos patetas, não sei o quê. Porra. Tenho o maior orgulho de fazer parte, velho. Só de estar no mesmo server que você, que o Gal e que o Lidinho, vocês... Eu gosto de assistir, eu acho vocês diferenciados, velho. Eu acho vocês a mais, tá ligado? E só de estar ali junto, ali... Eu fico muito feliz. De ser ali o... Né? De estar ali, perto de vocês. Rir com vocês, brincar com vocês. Obrigado. Obrigado por me aceitar do jeito que eu sou. Por brincarem comigo, por rir comigo. E galera, obrigado por hoje. Obrigado por essa live. Eu fiquei muito feliz aí desde manhã. Me mandaram o café da manhã, os mods. Depois eu saí pra passear. Aconteceu um monte de coisa, né? De tipo assim, a bicicleta furou o pneu. Mas um amigo meu que mora perto da ponte, tava vendo a live, ele veio. E logo ele, velho. Hoje, né? O maior responsável por eu estar fazendo live hoje foi ele, né? Que veio na minha casa. Eu já contei essa história. Falou comigo. Então, eu acho que deu tudo certo. O chat tava representado, né? Também hoje. Né? O chat tava representado. Pelo N Mula que brotou me dando um susto lá. Seguiu. Então eu só tenho que agradecer todos vocês. Só tenho que agradecer todo mundo que cola na live. Todo mundo que ajuda a live. Todo mundo que tá aqui. Que me incentiva a continuar. E nem sei mais o que falar, galera. Muito obrigado mesmo por tudo. Eu só tenho que agradecer. Eu nunca imaginei que eu ia ter um aniversário tão legal assim, porque eu não gosto de aniversário. E eu adorei mesmo meu dia. Adorei a churrascaria, adorei o pedalinho, adorei as brincadeiras. E tô muito feliz de receber a mensagem dos meus amigos. Faltaram alguns, mas hoje eu não consegui ver o celular, então eu vou ver no WhatsApp, vou conversar com uma galera. E obrigado, galera, por me emocionar. Obrigado por me fazer ter esse dia maravilhoso. Lembre isso que eu falei pra vocês, velho. Lembre isso que eu falei pra vocês. Você tá aí, ó. Se você estiver tendo um dia ruim, né? Não é porque o seu dia tá ruim que não tem nada de bom nele, tá? A gente sempre tem algo pra agradecer. Pega essa visão, velho. Sempre a gente tem algo pra agradecer, velho. Sempre, sempre, tá? Eu já passei por umas paradas ruins. Eu sei que você já passou por alguma coisa ruim ou tá passando. Mas sempre tem uma parada boa, velho. Pode confiar. Se apega na parada boa. Se apega no que é bom. Não se apega no que é ruim, não. Pode confiar, velho. Que esse é o caminho, tá ligado?